Prefeitura de Florianópolis faz nova recomendação para o uso de máscaras contra a Covid-19. Polícia Civil e Militar fazem operação conjunta em comunidade do norte da ilha, na capital. Depois de 9 meses consecutivos de alta, a produção industrial catarinense apresenta recuo no mês de fevereiro, segundo o IBGE. No esporte, Avaí derrota o Joinville em jogo atrasado da quinta rodada do Campeonato Catarinense. E veja ainda, surfista descobre em Jaguaruna, no sul do estado, um sismógrafo que havia sumido no Rio de Janeiro há 8 meses. Está no ar o Band Cidade com Rodrigo Cardoso. Olá, uma boa noite para você. A gente abre o Band Cidade de hoje com as novas recomendações para o uso de máscaras aqui em Florianópolis. Com as variantes da Covid-19, o uso desse acessório imprescindível sofreu mudanças. Entenda na reportagem de Ana Cristina Machado. Desde o início da pandemia de coronavírus, um item se tornou obrigatório para todos nós na hora de sair de casa: a máscara. Em Florianópolis, a Prefeitura e a Secretaria de Saúde estão fazendo uma atualização sobre o uso desse equipamento de segurança. A orientação agora é para que as pessoas utilizem duas máscaras. A máscara cirúrgica, como esse modelo aqui, junto com uma máscara de pano ou de tecido por cima. Ou então, a máscara N95 PFF2, que é um modelo como esse daqui, ó, que cobre o nariz, a boca e o queixo. Essa é uma orientação para as pessoas que podem adotar esse tipo de proteção, principalmente em ambientes fechados, mal ventilados ou que tenham uma grande circulação de pessoas, como, por exemplo, no transporte público. A recomendação leva em conta as novas variantes que estão atingindo a população e também a forma de transmissão. Há uma circulação atualmente de novas variantes do coronavírus que não existiam no ano passado, que são mais transmissíveis. Então a gente tem essa circulação tanto no Brasil como no estado de Santa Catarina e como em Florianópolis. Além disso, a gente avançou no conhecimento das formas de transmissão do vírus. Existe uma forma de contaminação que a gente chama de aerossóis, que são gotículas menores, né, que estão mais no ar, né, que de um modo geral vão ser produzidas quando eu tusso, mas também quando eu falo, principalmente quando eu falo alto, quando eu grito, quando eu canto ou quando eu faço uma respiração mais profunda e acelerada. Então essa forma de transmissão tem se mostrado bastante comum no coronavírus e aumentou-se a necessidade de ter cuidados em relação à transmissão por aerossóis. A orientação está relacionada com a vedação adequada das máscaras e o poder de filtração. A máscara de pano ainda é recomendada desde que utilizada da maneira correta. Uma máscara cirúrgica, que já é um material que tem um poder de filtração melhor, e também ela tende a ter um mecanismo de ajuste na face que veda mais. Quando a gente coloca a de pano por cima, a gente ajuda na filtração e ajuda nessa vedação. E quando a gente tem a N95, que daí sim deve ser usada sozinha, com nenhuma outra máscara por baixo ou por cima, ela tem um material com uma propriedade de uma vedação maior, melhor, mais estudada, né? Por causa que ela realmente ela coloca um contato muito mais rígido com a pele ali, permitindo que o ar que eu respiro sempre passe pelo material da máscara. É preciso ter atenção na hora de fazer a limpeza e também a maneira correta de guardar a máscara. A recomendação geral é que se ela estiver suja, úmida ou danificada de alguma maneira, ela deve ser descartada. A N95 e a cirúrgica não é possível lavar ela, nem passar nenhum produto, né? A de pano, se ela estiver suja, molhada, eu consigo lá lavar. Na máscara cirúrgica, a cada 4 horas de uso contínuo, o ideal é que você descarte ela. Mas a N95, se tiver tudo certinho, tá limpinha, ela não tá com nenhum rasgo, ela não tá úmida, ela tá com boa vedação, alça adequada, eu posso reutilizar ela algumas vezes, né? Desde que eu guarde ela num papel, num envelope, de preferência não totalmente fechado, né? Ou pode ser um saco plástico, desde que tenha aberturas, tem que ventilar. Mas é claro que além do uso correto da máscara, nós também temos que ficar atentos aos protocolos de segurança, como a higienização das mãos e também manter o distanciamento social. Vamos falar de vacinação. Santa Catarina recebeu hoje mais 144.700 doses de vacinas contra a Covid-19. As doses chegaram ao aeroporto de Florianópolis por volta das 8h40 da manhã. Foram 75.500 doses da vacina AstraZeneca e 69.200 doses da Coronavac.
A Secretaria Estadual de Saúde distribuiu 93.750 doses da vacina da Fiocruz para aplicação da dose 1 em idosos de 65 a 69 anos e nos profissionais das Forças de Segurança e Salvamento. Também foram distribuídas 141 mil doses da Coronavac para aplicação da dose 2 nos idosos e trabalhadores de saúde, que devem receber o imunizante a partir do dia 12 de abril. O estado soma um total de 1.472.740 imunizantes recebidos. E 146 pessoas perderam a vida entre ontem e hoje aqui no estado, vítimas do coronavírus. Fomos aqui ao telão do Band Cidade para ter a noção dos dados, não é? Vamos lá. 11.759 pessoas no total morreram vítimas da Covid-19 desde o começo da pandemia. A taxa de letalidade segue bastante alta, 1,3%. 5.584 novos casos foram confirmados, portanto chegou a 829.444 o total de contaminações aqui no estado. Tem ainda 797.180 pacientes recuperados e tem ainda um percentual de 20 mil casos em acompanhamento. 98,4% é a ocupação de leitos de UTI adulto no estado, tem 16 vagas disponíveis. As regiões do Meio Oeste, Serra e do Sul estão, neste momento, sem leitos de UTI disponíveis. No Norte e Nordeste, tem apenas uma vaga disponível. E tem 140 pessoas na fila de espera por um leito de UTI. Logo mais, depois do Band Cidade, tem o Jornal da Band. Vamos saber os destaques da edição de hoje com a apresentadora do Jornal da Band, a Joana Treptow. Boa noite, Joana. Olá, boa noite. No Jornal da Band de hoje você vai ver todos os detalhes da investigação da morte do menino Henri. A mãe dele e o padrasto, Dr. Jairinho, estão presos de forma preventiva por 30 dias. Também temos mais um recorde no número de mortes por Covid nas últimas 24 horas. 4.249 pessoas perderam a vida para a doença. Um número assustador e que continua crescendo. E também economia. A gente vai mostrar para vocês que desde o início da pandemia, aqui no Brasil, bateu recorde o número de pessoas que sacaram o dinheiro das poupanças. E o Jornal da Band vai mostrar para você se vale a pena ou não tirar o dinheirinho economizado que está lá na poupança do banco para pagar as contas de agora. A gente mostra para vocês, hein? 7h20 no Jornal da Band. Combinado, então. A seguir aqui no Band Cidade, uma entrevista ao vivo com a secretária estadual de saúde, Carmen Zanotto. E veja também, Diese aponta Florianópolis como a cidade com a cesta básica mais cara do país. Os detalhes daqui a pouco. Até já. Band Cidade.